Olá, um bom dia a todos do YouTube. Gente, mais um vídeo aqui para vocês de uma super opala de fogo, né? Eu vou mostrar essa maravilha aqui de opala. Dessas aqui eu tenho muito, gente. Muita mesmo. Tenho bastante dessa opala aqui. Olha que linda. Vou mostrar ela devagar para vocês verem, né? Depois eu vou girar ela, vou mostrar o outro lado dela. Mostrar, quer dizer, o outro lado não, vou mostrar ela em outro lugar para vocês verem. O quão vermelho, amarelo e sei lá outra cor dentro. Olha. Olha, gente, essa ela é super vermelha, olha, ela é assim, se eu pôr ela parada aqui, ó, ela vai mudando de cor, ó. Mas o natural dela é assim, ó, vermelho, vermelho mesmo, mas tem amarelo tudo, ó. Agora eu vou pôr aqui, né? Tem muita gente que. Ah, porque tem que pôr fogo, tem que pôr. É como se diz? Claridade, tem que pôr lanterna. Não precisa, não, gente. Só espero que ela mostre a beleza dela sem precisar de lanterna, sem precisar de nada, sabe? É, ó, a minha tá natural, aqui não tem uma lâmpada acesa de manhãzinha. Olha, não tem uma lâmpada acesa. Nada. Não tem luz de celular, não tem nada, ó. Esse é o natural da pedra. Olha. Esse é o natural dela, aqui ela tá com a casca, ó. Tá vendo? E olha, olha o jeito que ela é, gente. Olha que rica, olha que lisa, que linda que é. Eu preciso achar minhas grandonas, gente, mas tem tanta pedra que eu não sei nem na onde procurar. Falei que ia jogar tudo fora. E tem hora que dá raiva, sabe? E não acha. Falei que vou deitar tudo no quintal junto com o cascalho que tá pra chegar até agora, não chegou ainda. Olha, gente, que linda, ó. Essa parece uma joia mesmo. Essa parece aquelas pedras vermelhas de anel, de colar, sabe? De brincos, né? Olha, parece fogo, gente. Eu não sei aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Se vai. Olha pra vocês verem. Eu levantei, tô aqui no piso, ó. Aqui, ó, em pé. Pra vocês verem, porque senão você fala, ah, tem alguma coisa lá clareando atrás dela. Não tem não, gente, ó. Cada lugar que vai, ela muda. Mas as cores dela é a mesma. Olha lá. Ela muda. As opalas são as pedras que se transformam. Olha que lindo, ó. Ó. Lindíssima, né, gente? Lindíssima. Vou eu sentar, que eu tô meio desanimada, gente. Olha aqui, ó. Essa é a maravilha da opala de fogo, ágata de fogo, da mesma, né? Sei lá, né? Olha que linda.
Olha. Esse é o natural dela, gente. É assim o natural dela, vermelha, vermelha. E tem manchas amarelas, né? Laranjas. Esse é a verdadeira pedra, ó. Dessa cor aqui, ó. Olha lá. Mas eu queria estar mostrando aí para vocês essa maravilha, né? Essa maravilha de pedra, gente. Aí no fim eu fiquei mostrando ela, tinha uma outra igual ela para mostrar, sabe? Mas eu vou acabar mostrando só essa aqui mesmo, tá bom? Gente, vou pedir para vocês se inscreverem no canal, deixar seu joinha, seu comentário, ativar o sininho para receber novos vídeos. Eu agradeço de coração. Tamo junto sempre. Sejam bem-vindos novos inscritos, né? Eu agradeço mesmo de todo o meu coração, de toda a minha alma, né? E que sucesso aí no canal de vocês, gente. E vocês sabem que eu tô ajudando aí, que hoje eu não tava boa de madrugada, eu fiquei comentando aí vários vídeos, né? Eu não tava boa, não tava bem, daí não tava acordada, fiquei até de madrugada, né? Dando comentário e vendo o vídeo de vocês. Então, gente, aqui tá, ó, a maravilha das pedras. Vou terminar aqui. Um bom dia abençoado aí a todos vocês. Abraço, fica com Deus, gente.